É claro que ele merece um Kryptonita. Afinal, é o meu X-Men favorito. Hoje no Kryptonita eu conto a origem dele, o Noturno. Nightcrawler aqui no Brasil, conhecido como Noturno, famoso X-Men que tem o poder de se teletransportar. Quem não queria se teletransportar? Foi criado em Gigant Size número 1 no ano de 1975. Esse bichinho de pele azul tem o poder de se teletransportar e assim que ele se teletransporta, ele causa um cheiro de enxofre horrível, aquela fumaça roxa, muito fedido. E ele também tem uma aparência meio monstruosa, os olhos amarelos, uma cauda pontuda e também três dedos na mão, três dedos nos pés. E vocês não se importam com a minha aparência? É só não me amolar com os meus óculos que a gente fica quente. O pequeno Kurt Wagner nasceu na cidade alemã Baviera e é filho da também mutante muito conhecida, Mística, e do mutante de forma demoníaca, o Azazel. E logo quando criança ele foi abandonado num rio pela mãe por causa da sua aparência feia e a mãe estava com medo de ser linchada pelos aldeões da vila que ela morava. Então a desgraçada abandona o Noturno lá, o Kurt Wagner, no rio. E depois de ser abandonado, o Kurt foi encontrado por um casal de ciganos que não se importaram com a sua aparência feia e adotaram ele como um filho adotivo, claro. E ele foi trabalhar no circo desses ciganos, e ele foi a maior atração do circo, fazia a galera rir se teleportando, fazendo piada, mas aos poucos, alguns rejeitaram ele e quiseram linchar ele por causa da sua forma, né, e acharam até que ele era o capeta. Eu vou te provar que eu sou filho do capeta. Então prove, prove logo! Então uma série de camponeses e pessoas revoltadas perseguiram o Kurt lá na aldeia que ele morava, com tochas, rifles, e quem o salvou foi o carequinha Charles Xavier, que o convidou para fazer parte dos X-Men, e aí então ele se tornou o Noturno. Kurt, você está entre amigos. Olá. Rapidamente, o Noturno fez amizade com todos os seus amigos do X-Men, principalmente com o Wolverine, que o chamava de Elfo, e o Colossus, que foi um grande amigo do Noturno. Ele também ganhou um indutor do professor Charles Xavier, onde ele podia mudar a aparência para uma aparência mais humana. Eu tenho uma surpresa para você, Kurt. Foi a isto. Eu não acredito! E paquerar as garotas em Nova York, ele era um grande paquerador, o Noturno. As gatas gostam do peludinho, não gostam? Mas o grande amor do Kurt Wagner nos quadrinhos foi Amanda Sefton, com quem ele brigava muito, e eles acabaram se separando depois. E o Noturno é um dos poucos personagens das histórias em quadrinhos onde a sua religião é evidente. Ele é católico romano e ele estudou para ser sacerdote bem antes de entrar nos X-Men. E ele é muito religioso. A gente vê isso nos quadrinhos e vê isso também um pouco no filme do X-Men 2. Ele pediu pro Senhor Jesus ajudar ele ali naquela hora. Inclusive as suas opiniões religiosas acabaram influenciando em muita coisa no grupo dos X-Men. Como, por exemplo, Colossus, quando se assumiu homossexual, Noturno foi totalmente contra e até acabou desfazendo a amizade com Colossus por um tempo devido à sua religião. Mas aí eu encontrei a paz, devotando a minha vida a Deus. Ele me encaminhou para esse lugar onde tenho valor pelo meu coração, não pela minha aparência. Do que você está falando? Somos mutantes. Deus nos esqueceu há muito tempo. Não, meu amigo. Deus não esquece os seus filhos, humanos ou mutantes. Ele está lá para nos dar alegria e para ajudar nas horas de dor. E o Noturno já chegou a morrer nos quadrinhos no ano de 2010. Ele estava tentando salvar uma mutante conhecida como Esperança. E ela estava prestes a ser morta pelo outro mutante do mal, Beston. E ele acabou se teletransportando e se materializando dentro do braço dele e acabou morrendo. Só que a gente sabe que eles sempre voltam.
E a primeira aparição no Noturno Fora dos Quadrinhos foi em Homem-Aranha e Seus Incríveis Amigos, a animação, e depois, claro, na animação famosa dos X-Men. Obrigado, meus amigos. A presença de vocês aqui foi uma grande bênção. Toma-se em bênção. Olhe para esse lugar. Destruído. Não concordo. O irmão Reinhardt entendeu seu trágico erro e se arrependeu. Mas onde o Noturno ganhou também muitos fãs foi na série animada dos X-Men, X-Men Evolution, onde ele é um dos novos mutantes alunos lá do professor Xavier na escola. E ele é um cara muito brincalhão, sempre fazendo piada com todo mundo. Ele desenvolveu grande amizade com o Ciclope, com a Lince Negra. E na série ele também é irmão adotivo da vampira. Cara, é só uma festa. Balançar a cauda. Uhul! É, festa, festa, festa! Oh, cuidado com a cauda. Ai! Na série Wolverine e os X-Men, Noturno já aparece como um experiente mutante protegendo os mutantes mais fracos. E o Noturno tem sua primeira aparição nas telonas em X-Men 2, vivido pelo Alan Cumming, em uma das melhores sequências de super-heróis da história do cinema, onde ele invade a Casa Branca, ele tá possuído pelo Ilion Stryker e derrota vários agentes lá que queriam proteger o presidente, e depois ele volta à consciência e se junta aos X-Men nessa super-aventura dos X-Men 2. E muita gente se pergunta, cadê o Noturno em X-Men 3, o confronto final, ele se teleportou para onde? Na verdade, o ator, o Alan Cumming, não quis participar do X-Men 3, porque o Bryan Singer, o diretor dos filmes X-Men 1 e X-Men 2, saiu da produção para produzir Superman O Retorno, e o Alan Cumming não quis ficar também. Talvez eu tenha mais lembranças do que aconteceu depois. E finalmente veremos Noturno de novo no cinema em 2016 em X-Men Apocalipse, vivido pelo jovem ator... Esqueci o nome, peraí. Vivido pelo jovem ator... Esqueci de novo. E o ator Cody Smith McPhee viverá o Noturno nos cinemas no ano de 2016 em X-Men Apocalipse. Vai ser um Noturno mais jovem. Então provavelmente vamos ter aquele Noturno brincalhão e piadista que a gente gosta. Ai, ai, ela não resiste. É isso aí, esse foi mais um Kryptonita. Não se esqueça de compartilhar, curtir nosso vídeo, se inscrever no nosso canal e, claro, comentar que super-herói, super-vilão, que X-Men que você quer que eu conte a história aqui, hein? Agora eu vou nessa, até a semana que vem. Vou fazer uma coisa que todo mundo gostaria de fazer.